de areia negra. Eu tô tirando a areia o pó, material leve, pra vocês verem o pesado. Ó, na bateadinha de mão, deixa eu pôr aqui no meio da mão, pra vocês entenderem. Olha aí. Região muito extrema de material. Aqui acha ouro, mas o ouro é em pó, tá? Eu tô procurando um lugar melhor pra tá colocando a calha. Pretendo pôr, porque logo ali naquelas pedras ali, tem um riozinho que corta este rio ali, onde tá aquelas árvores. Lá ainda eu não fiz a prospecção, mas tem que esperar primeiro dar uma baixadinha aí no curso do rio, porque tá demais, o rio tá cheio, tá perigoso. É o que eu falo pra vocês, todo cuidado é pouco. E a gente tem que tomar cuidado quando o rio tá assim, galera. Porque, ó, olha o nível da correnteza. A correnteza tá muito, mas muito forte. Aqui nesse buraco, ó, ela já tenta te levar. De tão forte que tá. Deixa eu fazer aqui, deixa eu pegar aqui no fundo. Pra mostrar pra vocês aqui que o buraco tava cheio, mas já concentrou o material aqui de novo. E eu tô aqui fazendo a pesquisa. Olha aqui, achei uma coisa aqui, um pedacinho de pedra. Aqui também tem mais, vamos ver aqui. Olha aí. Parece que eu vi uma pedrinha bonitinha aqui, mas tava com argila. Opa, tá aqui. Pera aí. Separar. Ó, na bateadinha de mão. Vou aqui na mão. Deixa eu lavar minha mão. Secando aqui um pouquinho. Nem precisa secar, porque esse aqui tá absorvendo a água, não tá pegando água. Parece um bichinho da goiaba. Por incrível que pareça. Depois eu vou estar olhando de novo, direito, né? Examinando aí na lupa, tudo direitinho. Mas tá parecendo um bichinho da goiaba. Bom, vou guardar, tá? Vou continuar aqui pra vocês verem. Vou até pôr aqui, ó, porque eu não tenho outro lugar pra pôr. Vou pôr ali, depois eu acho. Então, galera, o material dessa região aqui é muito rico, riquíssimo, umas pedras lindas, mas nem tudo é preciosa. É o que eu tô falando aí pra todos vocês, porque muitas pessoas acham que tudo é precioso, pedras roladas de rio, e não é bem assim. A gente tem que fazer um trabalho, a gente tem que analisar pedra por pedra pra saber se realmente é uma pedra preciosa. Então eu tô fazendo esse vídeo aí pra vocês entender como tá difícil a gente tá fazendo o trabalho da gente, porque muito... Olha isso. Cheio, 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 cheio. Tá com muita dificuldade pra tá trabalhando aqui. E é um local que eu mais trabalho, que eu gosto de fazer minhas pesquisas e meus achados. É aqui nesse rio, que é o Rio São Francisco. E ele se encontra com o Rio Abaeté e o Rio Borrachudo também. Então são rios top, pra quem conhece, sabe do que eu tô falando. São rios maravilhosos, vagarinho. E a gente faz o que dá aí, na medida que o rio permite. Porque a gente tem que respeitar a natureza também. Então, galera, resolvi gravar aí. Um beijo grande pra todos vocês. Meu muito obrigado. Continua aí assistindo os vídeos. Compartilha o canal. Mais pra frente eu vou estar fazendo mais vídeo aula aí pra vocês. E se Deus quiser, então eu vou ficar por aqui, porque eu vou ali trabalhar enquanto ainda dá. Tá, galera? Fique com Deus, um beijo a todos vocês aí. Esse é mais um vídeo da Andréia Pedras Preciosas. Beijo no coração de todos vocês aí. Tchau, galerinha. Fique com Deus.